pastor, você vai falar. Irmã, pastor. A irmã parece que está com capeta no couro. O irmão parece que quer matar ela dentro da igreja. Chamei os dois. Está acontecendo alguma coisa? Não, não está acontecendo nada. Sempre assim. Aí eu disse para ele, a partir de hoje vocês não vão estar na porta. Mas por quê? Por reclamação de vocês. Eu estou tratando assim agora. Antigamente eu dizia, peguei peia. Peguei peia. Não, meu receita. Chora demais. Aí eu olhei pra ele assim, o que dá pra fazer aqui? Vai, meu filho, não tem nenhuma bola de aço no meu pé. Vai embora. Que isso que é, pai? Parte no início. Você é crente há muitos anos. Eu estou cansado disso, eu estou ficando doente, eu não tenho para trás. Por causa de não vou morrer por tua causa. Essa é forte para terminar aqui com isso. Sabe o que Deus está falando para nós? Ele não nos chamou, isso é para os pastores, para morrermos com pessoas problemáticas. Porque ele já morreu. Deus nos chamou para morrermos por uma causa. Qual é a causa, pastor? O reino! Os céus! Se eu estou decidido em viver o reino, a minha casa está na agenda de Deus. Se eu estou decidido em mudar, a minha vida, ela está em melhor lugar que Deus escolheu. Pastores, igreja, mas para os pastores aqui, precisamos viver o sacerdócio com liberdade hoje. A sua casa precisa de você, de administradora na sua casa, mostrando para os filhos como deve ser. Os filhos precisam olhar os pais e olhar os pais e dizer: esses são os meus heróis. Esses são os meus heróis, super-homem que levaram a vida, né? A Marvel não é outro tipo de desenho animado que é super-herói para mim e para você. Existe um maior super-herói que se chama Jesus. E ele hoje está dizendo: